Oi, você que não me conhece, eu sou o Lóis, sempre com mais um vídeo. Galera, fuga, mano. Isso aí, cada um pegou um carro S1, eu falei pra galera, ó, escolhe qualquer carro S1 aí, o bode pano dedo, corrida de velocidade. Menino Pedroca e a Morena, né, aquela lourinha lá que sempre tá correndo com os carros aí, mano, tá de polícia hoje. Nossa, Morena. Eu confundi, é a lourinha, mano, não é a Morena, não, a Morena, hip Morena. Um minuto de silêncio. Ah. Pronto, já acabou. Ó, seguinte, deixa o like, se inscreve no canal, mano, ativa o sininho, só bora, hein? Lembrando que 90% da corrida, os polícia deixam os caras aí ver quem vai ganhar essa miséria aí, mano. Só bora, hein? Eu tô com a... Oi. Se prepara depois pro drama no chat geral. Ah, é mesmo, hein, velho? Puta merda, hein? Não é possível. Que... Pode falar nada, velho. Eu tô de M5 2003, Most Wanted, de pintura do Most Wanted. Vambora. Aquela é a 430? Não. O Razer, é. Só vai, hein, galera. Cuida do NSX. Ah, que pega o... Ixi, agora ferrou, hein. Olha aí, os polícia já começou como, ó. Jogando os caras pra fora já, velho. Misericórdia. Mano, aqui ficar em primeiro é osso, velho. Cuidado, Clark. Me segurou. Ai, meu Deus. Toca. Ih, o... Tá gendo banguela. Olha ali, mano. Olha, olha. Não, olha só. Chegando, loirinha. Tô tentando chegar aqui. Vai pedir o cheque. Nossa senhora, cara, tá virando, não. Clark, é nóis. Foi mal. Os caras foram embora, velho. Não, tá bom. Já tá baixando. Eita, o polícia passando voado. Ele lagado. Chegando no Goku. Isso. Até o Goku é um pouquinho. E o Goku ele tá naquele nível maior, né? Que ele tá com o carro azulzinho lá, pô, igual o cabelo. Ele fez a fusão com o Vegeta, esse vagabundo. É. Não, mano, não, que lag desse. É Goku. João, é pra lá, João. João. Ai! É Juan. Suspeito o Juan. Por que eu não coloco com R, então? Essa miséria. Porque meu nome é com R, Lodinho. Ah, eu leio como. Eu leio como se escreve, mano. Então você tá com J, é João. É João. Tem um cara que eu tô tipo errando com o lag, tá? Então o meu é Reandro, então. Reandro. Reandro no Lula. Ai, que é Roid, então. É Roid. E já ouve. Lucas X. Lucas, só jogava de Uraquim, né? Aí nós começamos a mexer o saco dele, agora ele só joga de MSX 92. Ah, tá jogando demais, porque tá jogando demais. Os caras, mano. Misericórdia, olha os caras quebrando os postes, meu Deus do céu! Opa, pelo menos eu morri que tinha uma quina ali. Eu morri junto com os pés. 5 anos de curto, eu não sabia que tinha uma quina ali. Eu nunca passei ali, tô lambendo a parede, velho. Vai tá querendo comer terra? Tijolo? Eu queria não ser sujo. Ah, olha o Santíssimo, o carro de bandidão dele aqui, ó. Ah, meu irmão, áudio, ó, cabuloso. Carro de bandido, você viu? É. Nossa, mandaram um longe ali. Alô! Eu saí. Nossa assim, senhora, lá, foi mal, João. Foi mal, João! Mandei assim, tipo fala. Juan. É Juan, né? Oh, meu Deus do céu, Juanzito. Mexicano. Ele é do Paraguai, esse aí, é o João do Paraguai. É, Paraguai. Original. Original. Olha esse Camaro aqui que é só o S1 reto. Olha só os caras brigando ali, velho. A treta. Camaro amarelo. Ou quer dizer, Camaro branco. Camaro 340. Polícia. Chegou. A gente vai batido agora. Uhul. Olha os dois braços. Olha, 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 treta. Tô sujando do próprio time. Pois é, está. Opa! Falou, Bugatti. Mancate. Oba! Cuidado, polícia. Ó, vem tranquilo, não é fobado não, hein? Não é fobado não, polícia. Ah, tá aqui. Nossa. Ah. Mano, não pode desafiar os polícia. Matei não, o Leandro Neto. Matou o Leandro, né? É Reandro, pô. Matei. Matou Reandro, o Blacklist 12. Meu Deus, velho. Camaro sofrendo aqui na subidinha, hein? É, desliga o ar-condicionado, pô. Tá pegando o Camaro, então.
Ô, por falar em ar-condicionado, tá mais esquisito quando eu falo aqui dentro do estúdio, mano. É estranho, velho. Parece que eu tô dentro de uma caixa. É abafadinho? É bem abafado, mano. Mano, esses sargento Banguela, esses suspeitos estão usando artimanhas superficiais, né? O que tu falou? Eu estou vendo, hein? Eu estou percebendo isso. Vamos recuperar a operação. Essas polícias de classe X não acompanham, White. Olha isso. É, ó. Ô, Coqueto, tu... Bracinho. S2. Mas tu é um cara diferenciado, né, meu irmão? Tu treinou lá com os caiadinhos lá, mano. Ele usa tentativas defensivas, pô. É, pô. Vai tentar acertar o Coqueto quando você vê, ele é pra seu lado. É, você tá doido. Você vai empurrar o Coqueto e te joga lá pro fora do Horizon 5, mano. Ô, Clark. É igual que eles boem na tourada, Clark. Ele só passa reto, velho. Meu Deus, Alisson. Qual que é o seu problema, Alisson? O Coqueto apareceu atrás do momento aqui, que é isso? Vou atrás então. Ah, o Coqueto é cabuloso. É o Goqueto, velho. Tem que trocar o nick dentro do Fodorazinho já. Mataram o Goqueto. Agora já matou o Goku aqui, acabou. Foi de F. Tô matando o Goku aqui, ó. Goqueto. Que isso, bicho. Joga a Genkidama nele aí. Vamos pra cima aí, galera. Mas a galera que é mais velha aí, velho, na época do Dragon Ball Z, quando o Goku foi matar não sei quem lá que tava fazendo a Jequitama e falava, foi mal, foi sem querer. Pessoas da Terra, levante as mãos para jogar energia. E eu lá no sofá levantando a mão para jogar energia pro Goku. Você já fez isso também? Deixa nos comentários aí, velho. Eu nunca fiz isso. Que isso, mano, vocês não teve infância não, mano. Eu assistia como uma pessoa normal. Ah, não, mas vocês não teve infância não, velho, não é possível. Qual é a graça dele assistir Dragon Ball com uma pessoa normal? Por que todo mundo parece uma pessoa normal? O Goku, meu irmão, te pedindo lá, pessoas do universo, levante as mãos pra me ajudar, vai, não sei o quê. Você não vai levantar a mão pra ajudar o cara, velho? Matar o terrorista lá, velho? Já pensou, mano? Terrorista. Tá doido? Que isso. É, pô. Agora quem que é? Eu não lembro quem que é que matou, se foi o Freeza, se foi o Cell. Ah, não, o Cell quem matou foi o Gohan, né? É que depende, é que o Goku já usou tantas Genkidamas, velho. Matou o céu, mas eu acho que ele matou o Majin Buu. Foi o Majin Buu? O Majin Buu parece o Billy Alonso, velho. Gordinho. Céu, velho. O Chikame, o Chikame, o Chikame. Minha mão, você é foda. Matei o polícia. O título do vídeo é Fuga do Goku. Fuga do Goku. É, porque... Percebi que tem uma criança aí no carro. Vou aprender ela pra levar pra creche. Cara. Criança não, adolescente. Creche não. Pré-adolescente. Adolescente não. Já virou adolescente já? É 12 anos. Cabelinho no saco? Sim. Ah, então já é adolescente então. Aí sim, já é adolescente. Tem barba já? Isso aí é aborrecente, não é adolescente. Não, parece um bigodinho, mas barba a roda até com bigode. Que isso, Santi? Isso aí é bode, hein, meu irmão? Antigo, balado. Deve ser um bigode igual do Pedroca de suco. Oi. Experiência própria, não é adolescente, isso é aborrecente. Meu Deus. Ah, Coqueto. Pagou, pô, desculpa. É Goqueto. Tá bom, não tem problema não. Falou! Ô Coqueto, tira a internet da barriga e põe no console. Agora eu vou ganhar. Olha pra trás. Meu Deus do céu. Ah, qual é a polícia? Eu freiei porque tu passasse e me joga com a parede, hein? Pode passar, Coqueto, pode passar. Hoje não pode olhar pra trás não, mano. Não pode olhar pra trás não. A galera nos comentários me xinga aqui, velho. Nunca vi. O cara me chamou de burro, mano. Eles te xingam porque você olha pra trás. É, teve um comentário, mano, que o cara tá assim, o Lodge é burro, é muito burro, mas é burro mesmo, fica só olhando pra trás, que não sei o que, mano. Como que eu não vou. Agora aqui, ó, o cara tá vindo aqui, ó. O Juan tá vindo aqui, ó. Eu tô olhando pra trás pra ver como é que ele tá aqui, né? Querendo passar, se eu fecho ele ou se eu não fecho, se eu abro espaço pra ele passar, se eu não abro, se eu não olhar pra lá, eu não consigo ver, pô. Tu vai dirigir o carro e não vai olhar pra trás? É, eu não vejo que eu olhando pra trás, estou olhando no retrovisor, tá ligado? Eu também, velho. Eu só não. É. A não ser que eu jogue assim, ó. Aí beleza, aí eu não preciso olhar pra trás não, porque eu tenho o retrovisor aqui central, ó. Olha lá, aí eu não preciso olhar pra trás não. Eita. Eita. Ô, Clark, eu tô lagado quando você vai tentar me empurrar?
boca. Eu não te empurro. Aí o comentário dele falou ainda. Na vida real, você fica olhando pra trás assim direto? Eu fui ter que responder. Pra trás eu não olho, né, meu irmão? Mas eu olho no retrovisor toda hora, velho. Porque vai que vem uma carreta desengonçada na sua traseira ali. Você tá ficando doido, rapaz? Você tem que olhar no retrovisor, meu irmão. Você evita um acidente olhando no retrovisor, velho. Precisa se preocupar com os motoqueiros, isso aí. Carreta de boa. Taquei o Camaro pra nadar. Hashtag, fogo. Hashtag saiu de mal, Pedroca e Bracinho, porque eu consegui matar ele antes. Aí, Banguela. É, tem um Bracinho que eu não tô vendo você aqui na frente. Prende! Prende esse velotrol dele aí. Prende o velotrol dele aí. Segurar um áudio. Vai estudar aqui é melhor. Volta pra creche. Ó, bem me dá. Não. Ai, minha bunda! O cabelo lá de ferrado. Caraca, mandaram longe, velho. Cara, que postezinho que tá andando, velho. A Bugatti passou mal na reta. Passou mal, lógico, você me fechando. Bom, Santista, aí, agora já é adolescente, então, Santista. Isso aí. Tu fica medindo o piruzinho com seus amigos, ver quem tá maior? Não, lógico. Ah, então não é adolescente, não. Adolescente tem essa moral. Eu tenho é 12, nem eu tenho é 1,5 centímetros, meu irmão. Eu nunca medi, se eu medir, me eu posso me ferrar. É no telão, no telão. No ai. Depois você vai ver o vídeo tá sem anúncio, a gente só precisa tirar ele. Não sabe por quê, né, velho? Não, mas fala piruzinho, que tem a ver, velho? Esse piru glu-glu-glu lá, ó. Os bandidos são muito inteligentes. Eles estão na frente, disparados, os dois se matam e a gente alcança. É muito burro. Naruto suando pra caramba. Os dois caramba, se matam e se nós não se matar, nem. Se nós não se matar, vocês já se dois então. Aí, o Pedro, aí, deixa a Loira me matar. Não. Deixa a Loira me matar. Ah, nossa, mano. Ele queria que a Loira se matasse aqui. Tu enfiou na frente, pô. Deve ter parado. Ai meu Deus, agora ferrou. Os dois tempos tá aqui na frente. Vambora, velho. Vambora, não. Não, vou esperar o Zé Droguinho ali na frente ali. Ô, oh, velho! Rodaram o Sargento Banguela ali, que é isso? Ixi, mano. Colocaram o dentador do Banguela ali. Não tô de luvinha não hoje? Tô não, eu cortei a mão, velho. Ah, é, tu falou com o estilete, né? Ó, ainda bem que foi a lei que puxou. Só que eu desmaiei, velho. Ó. Nossa senhora! Ô Kito, pra mim tu veio e ficou invisível. Mas ficou, foi fundo. Olha quando você colhe aqueles bifes de porco. Tem só o sangue, jorrou o sangue pra cima, velho. Tá ficando. Cara, mas daqui a pouco a gente pode frango, né? Com medinho de tomar cortinho. Ô, velho, até que não viu como é que foi, mano. Não foi cortinho, não, velho. Não, essa mais desculpa, não, não lembro, velho. Desculpa aí. Essa madrugada trabalhando eu cortei o dedo com. Oh, meu Deus, cortei papel. Papel tem um dói, viu? É, cortar com papel sei. Dói, velho. Nossa aí, senhora. Meu pai. Ai, desculpa. Sabe quando eu descobri que eu cortei? Quando eu fui escrever um bagulho, eu lambuzei todo o papel de sangue. E pior que era um relatório, pelo amor de Deus. Aí. Nossa, é um relatório. Lloyd, olha, meu pai, ele faz uns meses já, foi lá pra maio, junho, que ele foi lavar o carro com um negócio lá, de lavar o carro. Aí sem querer, ele enfiou lá numa agulhinha, tem uma agulhinha lá. Aí ele enfiou bem a parte entre o dedão da mão e o dedo que tem aí. Ele enfiou bem a agulha bem no meio, aí ele teve que tirar devagarzinho o agulha ali do meio do negócio, devagarzinho, e depois passar por ativo alguma coisa. Uau! Eu nem entendi o que ele falou, mas tá legal. Mas com a mão, resumindo. Pior coisa que tem é você enfiar uma ferpa, farpa, sei lá como é que vocês falam, debaixo da unha, velho. Meu Deus do céu, nossa senhora. Mas com meu pai, aconteceu com meu pai, foi horrível. Ele enfiou essa bolinha do negócio de lavar. E falar em lavar carro, alguém já se cortou com a vapa? Cortar não, já chegou, vai cortar. Fez uma. Tipo, deixou incalível. Eu tava lavando o tapete do carro. Mas tem que fazer com tudo isso. Eu tava segurando o tapete com a mão direita e com a mão esquerda eu tava jogando a VAP nele. Aí o tapete balançou, aí a minha mão abaixou e a VAP foi na mão. Arrancou o pelo, deixou incalível a mão, cara. Aquele trem é cabuloso, né, velho? Nossa, tá doido.
Vou dar um daqueles presentes pro Zó lavar a bunda. Tchau, Clark, é nóis. Depilação. É, ué. Sai. Porque... Olha o gato vindo aqui, ferrou. Nossa, eu lembrei agora. Lembrei daquele filme agora, Virgem aos 40 anos, que ele faz... Nossa, um esse filme peito, é doido demais. E fica aquele o desenho do Smile lá no peito dele. Muito doido esse filme. Ah, hoje tem que virar aqui. Ah, beleza, aqui. Vambora, 99%. Ih, agora é só correr, meu irmão. Última chance, parece pro Jantar Banguela, parece pegar esses criminosos. Banguela. Ai, ô, 90, polícia, filha da puta. Política. Olha lá, o policial passou igual um tiro juro aqui agora, velho. Oh. Chegou na jurisdição dos polícia agora. É. Chegou na divisa São Paulo-São Caetano. Não pode sujar mais, hein, ô. Agora não pode extraditar. Não. Ele tá aqui atrás de mim, eu tô até meio com medo assim, vai que ele vem na maldade. Pra você, olha. Os polícia matou muita gente aí, velho. Ah, meu irmão. Não é possível que eu vou ganhar essa miséria. Nossa, você viu os caras voados atrás, não vai nada. Meu carro não anda, velho. Não é possível. Não, cientista. Desculpa, eu vou te passar pra não me matar fazer isso. E... Que isso, gente? Vai deixar o Lloyd Games ganhar? Olha os policial. Ô, meu filho, eu fui esperto ali, eu fui Olha o que eu tava vendo, que tava 85% de corrida, eu tava administrando só no cantinho, já que esperar os caras jogarem os primeiros. Sujou os primeiros, rapaz, foi vapo. Ih, prenderam o coqueto lá, não conseguiu chegar na jurisdição, não. Prenderam, já era. Ficou zoando tanto aí, ó. Babaca. Prenderam ele, coitado. Coitado não, bem feito. Vagabundo. Subestimou o trabalho da polícia, se ferrou. É, isso aí. Ele foi preso. Subestimou o trabalho da polícia, não sei que polícia que é vocês aí. Federal. Se ferrou. É, polícia federal. Ele não pagou o arrego da polícia. Se a Lori quiser me prender, eu não vejo problema nenhum. Ah, consegui ficar em primeiro. Mano, eu joguei na esperteza, galera. Vocês viram aí, né? No finalzinho ali, eu só fiquei esperando os caras sujar lá, velho. Aqui é estratégia, né? Eu tinha esquecido dos 90%. Eita, pega. Galera, ó, se você gostou do vídeo... Ai, minha mão, porra! Vou bater palma aqui, bati no machucado. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, mano. Ativa o sininho, tamo junto, é nóis, valeu, falou e ó. Fui!